se sozinho. Todo homem morre sozinho, vive sozinho, anda sozinho, sozinho. No entanto, quando está competindo com outros espermatozoides, está com milhares de outros espermatozoides. E quando está na barriga de sua mãe, não está sozinho. Sua mãe canta. Sua mãe cuida para que você nasça saudável. Você não está sozinho. Você não nasceu sozinho. Você cresce. Você cresce. Você vai para a escola. Você brinca. Você tem primos. Você não está sozinho. Você tem a professora. Você tem a sua mãe, o seu pai. Você não está sozinho. Você tem o cachorro, o gato, o peixe, o lagarto, qualquer bichinho. Você não está sozinho. Você vira adolescente. Você namora. Você tem a escola, o colégio. Novamente, você não está sozinho. Não, não está sozinho. Porém, quando vira adulto, você trabalha. Você tem colegas de trabalho. E eles muitas vezes te esnobam e agem de mau caratismo. Você começa a se sentir sozinho. Sozinho. Quando o namoro termina, você se sente sozinho. Quando alguém falece, você se sente sozinho. Sozinho. Dor, solidão, vazio. Completamente vazio. Sozinho. E na velhice você tem os netos e muitas vezes não. Às vezes continua sozinho, abandonado. E vai para a praça com outros velhinhos para jogar carteado. Para não sentir-se sozinho, mas no fundo está sozinho, sozinho. Um buraco abriu. As pessoas abriram o buraco. Você cresce com elas e elas desaparecem. E esse é o vazio. Você morre completamente sozinho. Porém, nem tanto assim. Porque lá fora, no seu velório, todos estão chorando com saudade. Porque você não está sozinho. Elas agora estão sozinhas.